representar um pouco da vida da universidade. Então, o que a gente procurou fazer é oferecer uma gama aqui de pratos que represente a diversidade que existe da universidade. Isso, essa era a ideia da gente fazer os chefes na Unicamp, né? Para fazer esse acolhimento, trazer o pessoal, fazer essa integração entre os funcionários, suas famílias, seus cachorros, os amigos, todo mundo, para trazer para o evento, fazer um chamariz bacana por evento. Tô achando um evento maravilhoso, acho que tem que acontecer sempre para as pessoas poderem conhecer mais a Unicamp, enfim. É um espaço muito bom, né? E super recomendo, mais vezes Unicamp. Uma delícia, né? Abrir a universidade para as famílias, para as pessoas aqui que frequentam em Barão Geraldo. Então é realmente uma alegria poder ver esse clima gostoso. Isso, a universidade é isso, né? É muita cultura, muita música, muita arte, e aqui aproveitar o convívio, né, das pessoas é muito bom.